Muito bem, rapaziada, começa agora mais um Capotes Ornamentais e conheça agora os nossos participantes. Certo, Marcelo Bolinha? Isso não entrou, tem que ser mais dinâmico. O editor corta tudo, tem que ser dinâmico. Muito bem, está começando mais um Capotes Ornamentais e veja quem são os participantes Nossa, de hoje. Nossa, que diferente. Meu nome é Diego Becker, tenho 30 anos. Oi, eu sou Marina Mantega. Meu nome é Thaís Bianca, a mais rosa do Brasil. Oi, meu nome é Babi. Tenho 1,75m, 83 quilos, 13 centímetros de pé. Não sei porque eu tô aqui, porque eu morro de medo de altura. E eu tô com muito medo de ir na guindaste. Tô aqui pra mostrar que eu sou uma verdadeira guerreira, que não tenho medo disso, que vou dar o melhor salto, entendeu? Qual o seu grito de guerra? Hey, ho! Let's go! Uhul, Pig vencedora! Vai! Aê, trouxa! Pra que isso, gente? Tá todo mundo preparado? Não, tô com muito medo. Negão? Médio medo. Tá com medo, Thaís? Não. Não? Não. Ela não sabe nem o que vai acontecer, velho. Você prefere cair no chão, então, do que na água, você acha que é melhor? É, porque se cair na água, não dá pra viver, porque tem muita coisa pra fazer na água. Agora, se você cair no piso, você consegue sair correndo depois. Entendi. É uma chance de sobreviver. Esse é o Capotes Ornamentais. Throwing dirt clod chunks, slingshot rocks, broke no money lumps. Looking up to D boys with the pretty dunks. Slick sit down, you ain't in the city. Roleta, quem que você escolhe a primeira pessoa? Como temos somente um homem, Diego vai começar nossos capotes ornamentais. É mais ou menos homem, né? Diego, pode ir pra água, boa sorte. Prepare-se. Diego ali botando a proteção. Diegão, dá uma performance, irmão. Pegar o Diego, vamos lá. Sobe, sobe, chacoalhando. Chacoalhando, ó. Então, lá vai o Diego. Chacoalha, chacoalha. Olha que engoliu de água já. Nossa, velho, nossa, a altura. Vai mais alto, vai mais, nossa, vai mais, vai. Tá muito alto. Chega! Pô, tá mais alto agora, hein? Caiu de cara, meu. I could paint a picture with a pen, but a song will only scratch the skin. And there are still places I haven't been, because I know what's in there, it's already in the air. Oh yeah, there's a storm on the way. There's a storm on the way. Eu fiquei de cara com essa salta. Eu fiquei de cara com esse salto. É muito alto. Bom salto, Diegão, vem pra cá. Vamos lá, Thaís, que está com vontade de mijar. Já urina no banheiro, no, na piscina ali, rapidinho. Não pode fazer isso na água. Prepare-se. Boa sorte, vai lá.
buscar a Thaís. Vamos levantar agora, vamos embora. Já começou, olha o desespero, olha a carinha. Você já engole várias águas. O que mais? Porque ela falou que podia ir mais alto. Aê, já aê! Dura, pega p... Está alto esse, hein? Peraí. E o culato, velho. Club. Table got a rope in the front. I don't know ya. You looking real familiar. I could just be a little drunk. I don't know your name. It's a goddamn shame. I don't know how to explain it to ya. But girl, I'm just saying, if you got a man back home, I don't know him. What? Just keep it on the hush. Pocket full of trees, don't beat around the bush. Walk on green, I can even hit a putt. KO shot it when I hit. Nossa. Eu pago um pau pro salto dessa menina. Eu pago um pau pro salto dessa menina. Foi bom, Bruno? Agora, Boletar, teremos um salto especial feito por um profissional. De um profissional, um aqualoco. É o burro. É um salto extra. Agora é a vez dela, a Paris Hilton do Brasil, a herdeira milionária. As pessoas em Mônaco, quando ela anda na rua, elas falam...